A equipe da Polícia Civil aqui da Delegacia Regional de Bacabal conseguiu prender na noite desta quinta-feira na cidade de Peritoró a esposa do assaltante que tombou no confronto com a polícia militar ali na Rua do Cajueiro. O Ismael, a polícia encontrou em poder da mulher do assaltante que morreu no confronto com a polícia produtos que provavelmente são oriundos de roubo. A gente conversou com o delegado regional e também com o delegado Saul Laurentino e também o investigador Jobson, que fala sobre esta operação. Na realidade, é um quebra-cabeça das polícias civil e militar para chegar em parte do bando. Um dos assaltantes que se rendeu à polícia foi preso. Em seguida, a polícia militar conseguiu prender quatro mulheres e depois a civil, já na cidade de Peritoró, prendeu a companheira do bandido que tombou no confronto com a polícia militar aqui em Bacabal. O delegado e toda a sua equipe fala sobre esta operação. A acusada já se encontra à disposição da justiça para responder pelo crime. Segundo informações, ela ia imprimindo fuga, até porque com ela foi encontrado produtos oriundos de furto e roubo. Veja que as autoridades da Polícia Civil aqui de Bacabal falam sobre esta operação. A Polícia Civil, ela tomou conhecimento, né? A gente, já é um caso que a gente já vem investigando aí há um certo tempo. Ele culminou aqui na cidade de Bacabal com o, o roubo. Com restrição de liberdade da vítima, né? Aqui no centro, onde a gente teve aqui um, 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 agric... um pecuarista, na verdade, um fazendeiro, né? Que foi teve sua liberdade restringida no interior de sua residência. Os criminosos levaram dois veículos dele, né? Levaram uma quantia em dinheiro, levaram arma de fogo, né? levaram outros bens. E, a partir daí, esses mesmos criminosos realizaram outros crimes aqui na região. E, no dia de ontem, eles realizaram o assalto né? no município de Olho d'Água das Cunhãs, Onde levaram o veículo da vítima, levaram uma quantia em dinheiro, levaram outros bens particulares dele. Então, a partir desse momento, a polícia militar e civil começou com as suas investigações né, no encalço desses criminosos. Então, ontem, a gente conseguiu fazer a qualificação de três indivíduos que estavam envolvidos no assalto, né, sem descartar a participação de mulheres na. na nesse crime nessa associação criminosa até porque nós tivemos relatos das vítimas em que os criminosos no momento da atuação eles estavam mantendo comunicação com essas mulheres tá então a gente já sabia que pelo menos cinco pessoas estavam envolvidas em toda a atuação criminosa e ontem nós começamos efetivamente a perseguir os criminosos que praticaram o um assalto tá então hoje a polícia militar ela conseguiu é, prender um dos criminosos né Ainda na sua residência. No momento da abordagem, ele se apresentou com o um nome falso, apresentou um documento falso e, por isso, ele também vai ser autuado em flagrante por uso de documento falso. Na residência, ainda foi encontrado uma arma de fogo, 9 milímetros, foi encontrado parte do dinheiro que foi subtraído do, do empresário de Olho d'Água das Cunhãs e foram encontradas roupas, né, mercadorias, que foram subtraídas de um casal né, que foi assaltado no município de Peritoral no dia 15. Tá? Então, essas pessoas já vinham praticando crimes aí há, há vários dias, tá? e hoje também, ainda durante a, a atuação da polícia militar, eles entraram em confronto com o Ismael. Né? O Ismael recebeu os policiais a bala, e os policiais, em legítima defesa, atuaram, né? revidaram a injusta agressão. E o Ismael tombou. Né? Ele teve sua vida ali, ele não resistiu aos ferimentos. Né? ele Foi prestado o socorro para ele, a SAMU foi ao local, só que ele não resistiu aos ferimentos e foi a óbito. Tá? Continuando as diligências, a polícia militar conseguiu, conseguiu apreender, né, pegar uma metralhadora de fabricação caseira na casa de um dos investigados, tá? E lá foi encontrado droga, foram encontrados outros, outros objetos ilícitos, né, que também foram trazidos aqui para a delegacia. Havia uma moto também produto de roubo lá, que foi trazida para cá. É, ainda durante as diligências, já que na delegacia a gente encontrou a companheira do primeiro autuado aqui na delegacia, e durante conversas com ela, ela informou que teria é, recepitado mercadorias roubadas. Né? Os produtos que foram decorrentes do assalto lá no município de Peritoró, ela estava com essa mercadoria na casa dela e estava praticando comércio. Ela pegava as roupas né, que foram é, decorrentes do roubo e estavam, estava vendendo. Ela já tinha passado essa mercadoria para uma vizinha, tinha passado para genitora dela, tá certo? Então, ela já exercia uma atividade comercial em cima desse produto criminoso e ela é, relatou aqui para a gente que sabia, efetivamente, da origem ilícita. E já na noite de hoje, né, os nossos policiais civis conseguiram fazer a prisão da companheira do Ismael, tá? A Elivânia, ela estava com produtos de crime também, produtos decorrentes de roubo e ela estava fazendo o acompanhamento, o translado do cadáver, né, do, do companheiro dela. Para o município de Alto Alegre. Então, a Polícia Civil conseguiu fazer a interceptação dela, conseguiu fazer a abordagem e encontrou ela com produtos de crime. Tá? E, não obstante a ela estar com esses produtos do crime, ela também estava em flagrante delito permanente, porque eles estavam ali mantendo uma associação permanente com a finalidade de praticar crimes. Então, em decorrência da associação, ela também vai ser autada em flagrante. Tá? Então, já é uma. uma, um, uma Várias, são várias pessoas né, que já vinham praticando crimes aí durante um bom tempo, tá? e a Polícia Civil já estava no encalço deles. Se a gente não conseguisse, né, juntamente com a Polícia Militar, efetuar a prisão deles, isso era só questão de tempo. Tá? Era só questão de tempo a gente, até a gente conseguir fazer a qualificação completa de todos e efetuar a prisão. Delegado, na, na realidade foi um, um quebra-cabeça de ambas as polícias diligenciando. É, após o confronto, o, o Ismael veio a óbito. A polícia caiu em campo, prendeu um dos assaltantes, caiu em campo, prendeu três mulheres, depois mais uma e agora mais outra mulher que é a ex-companheira do, do que faleceu, é, do, do Ismael. É, o que, que ela alegou, o que, que ela relatou para a equipe policial no momento que foi abordado, abordada, já que foi encontrada com ela, produtos provavelmente oriundos de, de furtos? É, ela, ela ainda não foi interrogada, ela vai ser interrogada ainda. É, ela, o direito que ela tem de permanecer em silêncio tá certo mas só que com os elementos de convicção que a gente tem até agora nós já temos elementos suficiente para fazer a autuação dela em flagrante pela associação criminosa e também pela receptação tá embora ela permaneça em silêncio ela vai ser autuada em flagrante tá certo ela vai ser colocada à disposição da justiça e será representada pela prisão preventiva dela e das demais pessoas que estão aqui presas doutor no caso o Hilton né que foi detido pela polícia militar ele já foi ouvido o Hilton ele foi o primeiro ouvido tá ele foi o primeiro autuado aqui só que ele foi ouvido por outro delegado eu não tomei conhecimento ainda do depoimento dele a gente ainda vai analisar a, a versão dele tá certo mas ele foi uma das pessoas que participou efetivamente da organização é tanto que na casa dele foi, foram encontrados objetos de crime né foi encontrado uma pistola 9mm. a gente ainda vai proceder ao reconhecimento tá dele né de, das pessoas que participaram do crime melhor que foram vítimas do crime a gente vai fazer o, o reconhecimento pessoal por foto ou pessoalmente e a gente vai extrair ali as informações e colocar à disposição da justiça. Na verdade, eles já estão à disposição da justiça, tá? Nós só estamos finalizando as peças cartorárias para fazer a condução deles para a penitenciária daqui de Bacabal. Ao todo, delegado, se não me falha a memória, seis pessoas foram presas: um homem, cinco mulheres. O senhor descarta a possibilidade é, de que existe mais gente envolvidas com esse bando ou para por aí? Não, a gente não descarta, até porque nós temos informação de pessoas que atuavam em outro estado, tá? estado vizinho nosso, e baseado no depoimento das vítimas, tá certo? Então a gente vai continuar as investigações, nós vamos pedir o acesso aos celulares dos investigados, vamos ver o que a gente consegue extrair de lá e indiciar o máximo de pessoas possíveis que se dedicam a essas atividades ilícitas. Eles usavam os mesmos modos operantes para cometer esses delitos, esses crimes. Então, uma quadrilha muito grande que atuava não só em Bacabal. Mas também toda a região. Exatamente. E até as pessoas que estavam envolvidas, elas não são residentes somente em uma localidade. A gente tem aqui pessoas que moram em Teresina, Timon, Alto Alegre, Pio XII, Bacabal e pode ter também pessoas de outras localidades. Tá? Então é uma, uma, uma associação que ela não se resumiu, não se restringiu à sua atuação somente aqui na, na, nos municípios da regional de Bacabal. Ela já tem aí uma atuação. Em outros locais em outras localidades, está certo? Eles são investigados em outros casos. Inclusive o Hilton, ele também estava com mandado de prisão e foi executado hoje também. Nós daremos cumprimento ao, ao mandado de prisão dele. Só vi que o delegado Saul Laurentino, delegado, o senhor também participou dessa dessa operação da polícia civil com a polícia militar. É, Fale um resumo sobre toda essa ocorrência que as polícias hoje trabalharam bastante. Com certeza, a Polícia Civil e a Polícia Militar estão de parabéns. Conseguimos desmantelar uma associação criminosa que realizou vários crimes aqui na nossa região. Inclusive, como falou o regional, podem ter cometido crimes também fora do Maranhão. E eu participei da prisão-captura agora dessa mulher, Elivânia. Inclusive, vale ressaltar que a Elivânia. Foi encontrado o celular dela na, no crime lá em Olho d'Água das Cunhãs, com a foto dela foi encontrado o celular e está claro a participação dela nessa associação criminosa. Ela foi encontrada também no momento da prisão-captura aqui em Peritoró com roupas, né, oriundas, né, de, de crime, de roubo, de furto e ela vai ser autuada aqui em flagrante, como bem detalhou é, o delegado regional, doutor Weston. Nesse caso, delegado, o celular dela pode desvendar outros crimes? Com certeza como é, nos ajudou a desvendar esse crime lá contra o empresário, né, em Olho d'água das Cunhãs, que o celular, ela deixaram cair o celular no momento do crime, e o celular tem a foto dessa, da Elivânia, né, esposa do Ismael, que veio a óbito. Então, fica claro, doutor, que é, todas essas mulheres sabiam né, da, da desse crime que os maridos, os companheiros cometiam, e elas participavam juntos com ele nessa ação criminosa. Com certeza, tinha, elas tinham conhecimento e também apoiavam né, esses elementos. Mas o que é importante no momento é que a Polícia Civil e a Polícia Militar deram uma resposta à altura aqui à sociedade de, de Bacabal. E as investigações vão continuar porque podem ter mais pessoas envolvidas, mais criminosas. Eu vi aqui o Jobson também, é, da civil operante atuante, que também participou dessa operação juntamente com os delegados. Jobson, a polícia é de parabéns pelo trabalho. A sociedade agradece até porque vários elementos foram tirados de circulação e a sociedade está livre deles momentaneamente. É, exatamente. Só eu vou só fazer um adendo: que nós não paramos desde o do cometimento desses delitos. Não paramos nem um dia. É, então, se assim, perpassou, se assim outros crimes, né, perpassaram-se, perdão, e nós não descansamos. Evidamos todos os esforços para identificá-los e capturá-los. Então, inclusive, o Wilton já estava sendo monitorado por nós, tinha um mandado de prisão, é, inclusive, pela, pela SEIC, pelo Departamento de Rouba-Carga. Inclusive, eu comuniquei ao Departamento de Rouba-Carga lá da SEIC, do que estava se passando aqui na cidade, e hoje deu tudo certo. Né? Graças a Deus, nós obtivemos êxito. É, parabéns para a Polícia Militar, parabéns para a Polícia Civil. E quem ganha é a Sociedade Macabalense, né? que mais uma vez a gente, nós fizemos um, um, um esforço hercúleo com a finalidade de identificá-los e prendê-los. Pela sua experiência, esses elementos eles são considerados de altíssima periculosidade até porque um deles é, recebeu a polícia a bala. Então são elementos que realmente são preparados no submundo do crime, mas a polícia está mais preparada à altura de, de responder e dar uma resposta à altura. Isso eles começaram a, a se associarem, né? Então por volta de uns três meses já. Né? Então, o Hilton já tem participação no assalto, a Rouba a Banco, a instituição financeira. O Ismael, que morreu no confronto, também já tem passagem pelo sistema penitenciário, oriundo ali da, da comarca de Timor. Então, são pessoas que são bastante, um grau de periculosidade, periculosidade alta. Né? Então, eles começaram a se arregimentar e a praticar esses delitos. Né? Inclusive, foram é, apreendidas pistolas, uma submetralhadora 9mm, revólveres, produtos de crime, é, dinheiro. Né? Então, é, eles realmente é, estavam organizados para cometer, inclusive, é, delitos né, é, futuros. Jobson, é, a gente vê que são assaltantes que não são natural de Bacabal, são de fora, Teresina, São Luís. Eles recebiam aqui um apoio logístico de alguém aqui da cidade de Bacabal? Vocês têm essa informação? É, no momento a gente não pode declinar, porque as investigações elas irão continuar, né, com essa finalidade de, de, de prender é, supostamente outras pessoas envolvidas. Mas, para você ter uma ideia, né, vem bandido de Timon, bandido de São Luís, inclusive o Hilton era fugitivo, considerado fugitivo do sistema penitenciário com mandado de prisão, como falei anteriormente. Então, aqui com certeza tinha apoio logístico. A gente sabe de algumas pessoas, sim, que davam, que, que davam esse apoio logístico. Mas a questão de tempo, as investigações irão continuar e a gente vai dar a resposta no tempo devido.